Gente, eu só tô aqui pra passar pra vocês. Gente, eu só tô dizendo, muito obrigada pelas views, mano. 14 views nesse vídeo aqui, 7 views, 2 views, 2 views. Então, muito obrigada. Uma coisa que eu quero ouvir, que vocês façam, mano, é você entrar aqui, nesses, vocês virem entrar no meu primeiro vídeo, esse daqui, oi, meu nome é Ninja Supremo, tá? Vocês entram lá e assiste, mano, que eu tô querendo chegar a uma meta de 30 visualizações. Vamos lá, mano, gente, bora bater, mano, eu tô animado aqui, viu? Obrigada pela força aí, as 14 views e todos, falou!